Você sabia que todo problema contém em si os elementos para a própria solução dele? Meu nome é Michele Pontes e eu estou aqui para ajudar você a entender melhor sobre a natureza dos problemas da coluna. Como você deve conversar com a sua coluna? Como você deve dialogar na linguagem que ela entende? E a linguagem da coluna é movimento. Você precisa entender que a dor é o alarme, é o que grita, é o que fica ali, ó, pulsando, que fica. Que é que, na verdade, o que faz você olhar para a coluna. Se não fosse isso, provavelmente nenhum de nós se especializaria em coluna se ela não doesse, né? Ou se não manifestasse qualquer tipo de problema. Isso faz a gente pensar justamente que muitas vezes a razão de ser dos nossos problemas é a gente compreendê-los e amadurecer com eles. Em primeiro lugar, nós precisamos entender como essa coluna se movimenta ao longo do dia. Como essa pessoa, né, que está na nossa frente, utiliza a própria coluna no seu trabalho. Como que essa coluna deita na cama para dormir? Como ela tem um momento de lazer? Qual é o momento de descanso que ela tem? Quantos movimentos ela faz ao longo do dia? Ela é capaz de dobrar para frente? Ela é capaz de dobrar para trás? Ela é capaz de girar normalmente, de se inclinar para os lados? É a coluna cervical que te traz alguma informação? É a coluna torácica? É a coluna lombar? Então, no seu caso, quando você começa a analisar a sua coluna, quando você começa a se movimentar, desde pequenos movimentos, pequenas mobilizações, durante movimentos sutis do seu corpo, você vai talvez perceber que a coluna não vai incomodar tanto quanto às vezes em movimentos amplos. Ou então, quando você faz o movimento de sempre, aquele que você sempre faz, ele dói? Ou naquele dia ele está bem, está confortável? O movimento contrário daquele que você sempre faz, como está? Ele está livre também? Ele se bloqueia? Você percebe dores ao redor da coluna, né? No entorno ali, nas costas, ou nos glúteos, ou nas pernas com algum tipo de radiação, nos braços talvez também, no tórax? A gente precisa entender que os movimentos do nosso corpo, da nossa coluna, eles tendem a seguir o padrão de movimentos, os quais nós fazemos com maior frequência. Um outro aspecto interessante que é importante que você entenda sobre a coluna. Você sabia que se você movimentar qualquer parte da coluna, todas as outras também se movimentam? Então, por exemplo, se eu fizer simplesmente esse movimento de deslocar o meu pescoço para frente, toda a minha coluna vai ser afetada desde a base até a parte de cima. Se eu movimentar para o lado, toda a minha coluna, todo o eixo, ele ligeiramente se desloca em função desse movimento. Então, a coluna, ela tem os movimentos, né, cadenciados, eles são articulados como um todo. E isso é muito importante, porque às vezes, você mesmo estando com uma sensibilidade em alguma área de cima, por exemplo, do pescoço, da cervical, se você movimentar a sua lombar, você pode também mandar estímulos, né? Mandar uma pequena informação aqui para a tua cervical também entender que existe movimento. Uma outra coisa também que é importante é nós entendermos que a grande parte dos problemas de coluna que nós atendemos no consultório só tem duas causas.
grande parte. Vamos deixar ali uns 5%, e olha que eu estou sendo até bondosa. 5% para problemas graves. Os outros 95% de problemas da coluna só tem duas causas. Geralmente são excessos de movimentos associados a faltas de outros movimentos. O que está, no seu caso, faltando de movimentos na sua coluna? O que está em excesso de movimentos na sua coluna? Analise um pouco, dá uma pensada sobre o seu dia, dá uma pensada sobre o seu trabalho, suas atividades. Pensa se existe algo que você possa incrementar. Às vezes é muito difícil tirar de cara alguma coisa, mas você talvez possa incrementar. Talvez você possa incluir algo que você já sabe que precisa. Quer ver um exemplo? Tem gente que me pergunta assim: Michelle, eu não consigo ficar muito tempo de pé. Eu sinto que começa a minha dor a aumentar e começa a irradiar para as minhas pernas. E às vezes eu vou analisar o caso dessa pessoa e eu descubro que essa pessoa está ficando cada dia menos de pé, porque ela faz tudo de carro. Ela se movimenta muito pouco para fazer as atividades em casa, o trabalho é sentado o dia inteiro e o corpo da pessoa está perdendo a habilidade de ficar de pé. A coluna está carente desse movimento e, portanto, está criando alguns tipos de adaptações em relação a isso. Então, essa pessoa precisa recuperar a habilidade de ficar de pé. E ela só vai conseguir isso ficando de pé, mesmo que seja um pouquinho a mais todo dia, até que o corpo comece a se reestruturar, a recuperar essa habilidade. Tem muita gente com dificuldade de fazer caminhadas, que é um dos exercícios mais funcionais e os quais o nosso corpo está mais adaptado a fazer. Mas vejam só, aquilo que você não usa, aquilo que você não compreende, que é importante, né? O seu corpo deixa de manter, né? Então, há um outro aprendizado que nós podemos ter é o seguinte: a funcionalidade vai fazer a forma, vai estabelecer a forma do ser, das suas articulações, do seu corpo. Se você não utiliza determinado órgão, ele deixa progressivamente de funcionar em sua plena forma. Então, é somente com o exercício, com o uso daquela estrutura, é que você mantém ela em bom estado. E aqui entra o impacto, aqui entra todos os estímulos de pressão, né, que nós precisamos ter no nosso disco, afinal de contas ele é próprio para receber impacto, tá? Então, essas são leis, são princípios fundamentais para qualquer pessoa que quer aprender mais sobre a sua coluna e evitar aquelas dores insuportáveis, fazer com que o seu corpo a longo prazo tenha uma real durabilidade, né? Uma durabilidade que nós podemos chamar aqui de qualidade de vida, mas que seja uma durabilidade, um conforto maior, uma vitalidade maior, ok? Eu espero que vocês tenham compreendido. Qualquer pergunta, deixem aqui para mim nos comentários, conta para mim quais são as suas dificuldades, que eu estarei aqui desenvolvendo novos vídeos a cada dia para ajudar vocês a entender melhor o seu problema e ajudar vocês a acharem o caminho de solucionar, de viver bem, de viver feliz, sem bloqueios e limitações do seu corpo, ok? Um grande abraço e não deixe de se inscrever aqui no nosso canal. A gente tem vídeo aqui, sempre vídeos novos aqui para ajudar vocês. Um grande abraço e até o próximo vídeo.